Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Jesley e no vídeo de hoje eu vou desenhar o Pikachu. Então, se você gostou desse desenho, já deixe seu like e se inscreva aqui no canal. Thank you.
E aí galera, gostaram do desenho? Então deixe seu like e se inscreva aqui no manual de um desenhista.